Olha, meus caros amigos, já temos aqui hoje domingo, dia 27 de outubro, temos aqui para começar a procissão da Nossa Senhora do Rosário. Já tem pessoas aqui à espera, que vocês veem, a ver, e a pressão já vem lá ao fundo. Ok? Talvez não saiba. Manoel. Obrigado. Ah, muito obrigado.
dizer, olha, não tem lugar para andar. Isto é uma... Está bem, graças a Deus. Está bom, está bom. Obrigado. Saúde, está bom? Não, não. Thank you.
Stop for a moment, okay? Stop. There's a gap over here. What? Thank you.
apanhar as duas por um. Mas agora é só um por um, não vale a pena. Apanhando a bola da Vive no piso, no oceano.